7 sílabas de Terra Vermelha, Paulo Bentancur, montado em 7 sílabas, Jaime Caetano Brown, 1924-1999. Não descuida um verso sequer o generoso horizonte da lírica repentista. O seu mundo é um mundo deliberadamente limitado. Ao sul, sempre ao sul, suas personagens não se multiplicam. Antes, encolhem-se na solidão que as faz andarem por lonjuras enormes, numa condição minguada. Jaime canta a dor e a alegria, mais a dor que a alegria. De ser gaúcho numa terra de gaúchos, sim, mas sofrendo uma espécie de desterro cronológico, já que terra e tipos apresentam-se ameaçados pelo estigma de terem sobrevivido mais como símbolo de um mundo vencido pelo tempo. Em boa hora se retoma a publicação de obra das mais importantes do maior pajador entre nós, aquele que soube como ninguém beber na vertente de um Atahualpa Yupanqui argentino, apenas que afeito tanto ao verso escrito quanto musicado, Jaime gravou 7 discos com recitais, mídia sob medida para sua poesia de formato essencialmente popular. Brasil. Grande do Sul é um dos mais importantes livros lançados pelo poeta, a partir de 1954, ano da estreia, a 1990, quando Jaime dependura não as chuteiras, mas as alpercatas, a obra de Jaime Caetano Brown traz no seu íntimo um indisfarçável orgulho de suas raízes, somado a elementos de uma simplicidade cotidiana. Sobretudo Brasil Grande do Sul, a súmula na qual cabe tudo o que gira em torno do gaúcho, esta figura emblemática, muitas vezes heroicizada, mas que nestes versos que redesenham seu território, o espaço de convivência de sobretudo um tipo humaníssimo, tão resistente quanto o nordestino que Euclides da Cunha descreveu em Os Sertões. Objetos como monumentos. Nesse desfile da primeira à última página, dos objetos de que é feito o universo sulino, temos as armas, os apetrechos, os animais, os amores e os cenários que fazem parte de um universo ritualizado pelo poeta. O mate amargo é vinho a consagrar a grandeza do passado ou água benta da raça. Grandeza a todo instante lembrada e mais que lembrada, ostentada como um estandarte a justificar a marcha já num presente sem glória, mas cujo heroísmo nunca será enterrado. Seu léxico, particular de uma só região, circunscrito a um lugar e época que o cristalizam num esteticismo quase de gíria, preso a uma comarca, isto é, emparedado na província que o vampiriza e o enterra, acaba sendo a fala de um lugarejo. Pó verbal que vai sumindo no ar como o som modesto movido tão só do torrão inspirador de um monólogo que, no entanto, jamais é despido de mistério. Há em cada página de Jaime uma obsessão de reverência, um desejo ardente e completado pela entrega à tradição. Não conhece ruptura, nem a morte o ameaça. Quando esta vier, o cavalo e o vira-lata o assistirão ser enterrado. É todo seu público descendentes, herdeiros, índio vago. Sua fortuna é chorar a consciência de uma região mais que remota, na qual o convívio se dá somente pela saudade. Reza a todo instante pela tradição, vista como um credo. E se ele vela o espectro que o inspira, pelo mesmo processo promove sua ressurreição. Monarquia, conformismo, assombração se é constante o cerimonial nessa estética, isso se dá pelo tom de monarquia no imaginário que o assola. O gaudério, desgarrado, pária social, também é rei. Dispões de um poder absoluto, poder autorizado pela valentia sem tréguas e pela sinceridade imperiosa. Nesse imaginário, portanto, o rei é justo. Não há abuso, exceto com os inimigos políticos, é claro. Trata-se, como numa fábula, de um monarca compreensivo e popular. Não só pela fama, mas pelo trânsito, pelos gostos, pelos hábitos. Um príncipe meio mendigo e vice-versa. Sensível ao mais ocasional cachorro de beira de estrada, aí a política não faz nicho. O cantador convive sem conflito aparente com as duas facções que dividiram o estado, os chimangos, lenço branco, e os maragatos, lenço vermelho. Admira em ambas a disposição pela luta, que canta sem meios termos. Os exageros dessa ótica se justificam pela pose de bravata, aceitável sobretudo pelo coração puro. Tolhido pelo agora sem promessas de redenção, muito menos heroísmo, apenas resistência. Trata já o relho como relíquia e menciona o mundo que o gerou como uma região primitiva da qual só a memória sopra hoje, junto com o vento. Retrata um gaúcho que ainda bebe de antigas ilusões. O passado é sempre heróico para ele.
Resta-lhe a comovente fidelidade do cavalo e do cusco que o acompanham sempre. Opção humana tanto do temperamento singelo quanto da solidão que não lhe deixa escolha. Afinal, o mundo arcaico que ele pranteia oferece-lhe uma hóstia feito migalha, mas uma migalha refinada pela poesia. Aí estão expostos os fantasmas que assombram e animam a lírica de Jaime. Passadismo como ilha segura para salvar a memória, afetiva o que o presente já não anuncia. Enrodilhado a imagem emblemática do homem submetido constantemente nas árduas lides campeiras, representa a ritualização de Brown e seus mais que singelos apetrechos. E mesmo a filosofia possível se faz ao ritmo do quero-quero e à luz de uma lamparina trêmula. O pajador veio disso, da infância entre as ruínas das missões, da terra vermelha de Bossoroca, então distrito de São Luís Gonzaga, dos pés descalços de guri atento ao imaginário poderoso da região noroeste do Rio Grande do Sul. Misto de gringo, descendente de alemães, Brown, e gaúcho pelo caudal sanguíneo da mãe, de temperamento entre ibérico e silvícola. Embalou um reino agora fantasmagórico de glória excelsa cantada insistentemente. Mais tarde, num tom muitas vezes permeado de melancolia. Os sinais das batalhas ecoam no tempo perdido e hoje servem de mortalha para o gaúcho cuja alma guerreira recorta sua personalidade, alimentada pela coragem e por um projeto político já enterrado. Estampa a humildade dos conformados que se aliviam com o orgulho que sentem pela terra natal. Cenário às vezes fantasioso do qual extraem seus mitos e sua justificação. O poeta olha Sócio fantasma e sua herança agora quase só relíquia, porém nunca suficientemente louvada. Louva-os numa emissão típica dos hinos. Idealismo que busca unir uma ética de guerreiro e uma condição popular de deserdado material, cuja riqueza só o espírito herdou. A arquitetura do verso foi radialista, assim mais escutado que lido que a sua é uma poesia com sabor de repente. O pajador é um repentista, que compõe no embalo do recurso clássico dos versos regulares e das sílabas seguras, a maioria com rimas pobres, poemas num estalo, um atrás do outro. Eis a súmula do trabalho de Jaime Caetano Brown. O setessílabo, redondilha maior, é um metro fácil, rápido, de apreensão imediata para o ouvinte ou leitor. As centenas de poemas de Jaime, extraídos de sua dúzia de livros e tantos discos gravados, verteram com a generosidade das fontes nos trópicos e mataram, numa inversão metafórica, a sede de terra que todos tínhamos. Falando em poesia, Brown leu os espanhóis, por exemplo, mas os de carne e osso que invadiram as missões expulsaram jesuítas e trucidaram índios. Índio vago, como ele mesmo se retrata em inúmeros versos, agarrou-se a esfarrapadas bandeiras de batalhas dolorosas, e mesmo batalhas que conheceram êxito. Sua poética é militar, guerreira, inspirada por um caráter bélico que forjou o gaúcho, guardião de fronteiras. E é social, naturalmente, prestando tributo a bolicheiros, a peões, a negros velhos, a gente humilde sem literatura alguma, e é engajada de muitas formas, especialmente num plano onde o afeto comanda forma e conteúdo, e sua poesia busca estender a mão quando outras tentam impressionar. Mais que um belo lance de oportunidade editorial, a rara presença de obras do pajador em nossas estantes é de fato uma lacuna incompreensível para a necessária identidade do Estado e do país. Esta edição especial, preparada com esmero de Brasil Grande do Sul, representa uma homenagem no mínimo obrigatória a quem amou sua aldeia e dela não arredou-se um verso sequer. O limite de sua poesia é também seu alcance. Ela se compraz em ser local, regional, satisfaz-se em parir versos como num eco dolorido de quem destila suas mágoas preocupado apenas com a escancarada fidelidade à aldeia que deveria ser universal. Jaime Caetano Brown não arreda pé do seu pago.